Olá, eu sou a Bruna, sou educadora no Museu do Futebol e nós desenvolvemos esse vídeo para a Jornada do Patrimônio de 2020. Como o tema desse ano é Nossas Cidades, Nossas Memórias, nós vamos fazer um tour virtual para falar sobre algumas histórias do Museu do Futebol. Sua construção, arquitetura, sua relação com o estádio do Pacaembu e também com seu entorno. Um detalhe importante, nós queremos que você participe da construção desse conteúdo. Você vai entender melhor o que eu estou falando no decorrer desse vídeo. Bora lá? Mas antes de entrarmos no museu, olhe ao redor. Nós estamos em frente a uma praça imensa, a Praça Charles Miller. Aqui é um lugar que a cidade respira. As pessoas se divertem e podem até se alimentar na tradicional feira que acontece em alguns dias da semana. Muitas pessoas utilizam essa praça para fazer atividades físicas, ler um livro ou mesmo para deixar seus animais de estimação brincarem. Por aqui também se vê aulas ao ar livre, pessoas manobrando bicicletas, skates, patins e até mesmo aquele churrasquinho com os amigos. O melhor disso tudo, por estarmos em um vale repleto de árvores, dá para ter a sensação de que nem estamos em uma cidade do tamanho de São Paulo. Olha ao redor! O estádio Paulo Machado de Carvalho foi inaugurado em 1940. Nesses 80 anos de história, ele foi palco de grandes marcos da história da nossa sociedade, passando pelo futebol brasileiro, a shows internacionais e até mesmo eventos políticos. O estádio do Pacaembu é até hoje um dos cartões postais da cidade de São Paulo. Seu estilo arquitetônico é o Art Deco, comumente utilizado na arquitetura pública da era Vargas, em que podemos observar sobriedade, simetria e monumentalidade. Essas são características da época dos governos totalitaristas pelo mundo, em que a arquitetura também era utilizada para expressar força e poder. O projeto do Pacaembu é bem parecido com o do Estádio Olímpico de Berlim, construído durante o período do nazismo. Repare só nessas marcas. O Museu do Futebol manteve em sua estrutura o concreto e o aço originais do estádio, para dar uma experiência de imersão dentro desse monumento. Inaugurado em setembro de 2008 e localizado embaixo das arquibancadas verde e amarelo, nosso museu é dividido em três eixos: emoção, história e diversão. Em nossa concepção está a tentativa de abranger as relações do futebol com a história e a nossa sociedade ao longo do tempo. Do início do século XIX às Copas do Mundo. Além disso, preservar e estimular a memória de um povo utilizando o esporte como pano de fundo. Olá, tudo bom? Desculpa atrapalhar o vídeo de vocês. Meu nome é Leandro, também sou educador do Museu do Futebol e eu queria fazer uma proposta para vocês. Com base nas memórias da sua comunidade, da sua família, que lugares vocês acham que deveriam ser tombados também como patrimônio histórico? Ó, se precisar pensar nessa resposta, pode pausar o vídeo, a gente espera, hein? Se nós olharmos para cima, nós conseguimos enxergar a parte interna da arquibancada amarela do estádio, uma parte muito utilizada pelas torcidas organizadas de futebol. Antigamente, não era possível ter uma visão tão ampla desse espaço, porque existiam alguns pavimentos até a arquibancada. O interessante é que o estádio foi concebido em 1940 com essas colunas de sustentação, que eram uma novidade muito grande para a época. O Museu do Futebol então optou por demolir parte dessa estrutura, essas alvenarias e esses pavimentos, para dar mais destaque a essas colunas de sustentação que antigamente estavam escondidas. Tem muita memória impregnada aqui. Seja do lado de fora, com os inúmeros pés que já pularam nessas arquibancadas, ou do lado de dentro, com as imagens de objetos de colecionadores, artigo muito importante dentre os aficionados do esporte. De cartões postais a times de futebol de botão, cada imagem dessa conduz o visitante a buscar um pouco mais em sua memória sua relação com o esporte. Essa daqui é a nossa sala Osmar Santos, muito utilizada para exposições temporárias, como essa. Agora, por que será que tem
essa escada. Bom, antigamente, aqui funcionava o vestiário do estádio do Pacaembu. E era daqui que jogadores como Pelé e Garrincha iam encantar os olhos dos torcedores. Inclusive, foi exatamente aqui a estreia dessa que para muitos é a maior dupla da história do futebol. Quantos craques será que já passaram por esse lugar? Além de propor conhecimento histórico, o Museu do Futebol também acaba por estimular a memória do visitante, a partir de vídeos, narrações de rádio ou fotografias. Também é comum que o nosso público compartilhe conosco um pouco de suas memórias e conhecimentos do esporte. Outro ponto muito importante é que o Museu do Futebol foi projetado para ser totalmente acessível e vem se aprimorando cada vez mais para que todos os visitantes possam usufruir desse espaço. Algumas histórias sobre a construção do museu revelam que esse lugar também pode ser uma caixinha de surpresas. Vem ver! Essa é a única sala que não foi projetada para se tornar parte do museu. Ela foi achada por um acaso durante as obras. Ao descobrir essa galeria natural, vimos a perfeita estrutura do estádio e das arquibancadas bem no ponto em que elas se descolam do Morro do Pacaembu. Vemos as colunas de sustentação, a terra do morro e toda a estrutura sobre nossas cabeças. É uma sala que passa a sensação de inacabada, mas isso é de propósito. Aqui, o Museu do Futebol faz uma homenagem às torcidas de todo o Brasil. Os visitantes têm a sensação térmica de um estádio lotado, a vibração e o barulho das torcidas gritando e até o cheiro de concreto. Olá aqui de novo, chegou seu momento novamente. Diz aí, quais são as suas lembranças sobre o estádio Pacaembu, sobre outros estádios ou até mesmo sobre os campos de várzea? E também, quais são suas lembranças sobre os outros museus? Ó, já sabe, né? Se precisar, pausa o vídeo aí que a gente espera. O estádio do Pacaembu, com tanto tempo de história, já foi palco de inúmeros eventos do futebol brasileiro e também do futebol mundial. Foi palco, inclusive, da Copa do Mundo de 1950, que a gente sabe mais ou menos como terminou. Como diria Arnaldo Antunes, na nossa sala rito de passagem, 2-1 Uruguai, o coração do Brasil, para. Mas o estádio foi, de fato, palco de inúmeros shows, concertos e óperas em sua concha acústica, que viria a ser demolida tempos depois. Mesmo sem a concha, esse estádio encantou e vibrou milhares de pessoas ao som de atrações como Queen, Gilberto Gil, Nação Zumbi e Titãs. E chegamos na nossa passarela. Muitos utilizam esse espaço para descansar, tomar um ar, enquanto observa aqui a Praça Charles Miller à nossa frente. A verdade é que esse lugar é um elo entre o eixo história para o eixo diversão. E é também uma conexão interna entre as arquibancadas amarela e verde. O PAC é um lugar cheio de histórias e memórias. Nesses 80 anos, muita coisa mudou no futebol. Então, nessa próxima sala, nós damos espaço aos números, recordes e curiosidades do futebol brasileiro, que tem ou não o Pacaembu como seu centro. Curiosidades como regras do jogo, jargões, apelidos, ou números mais marcantes, como o número de gols feitos pelo Repelé. Lembra que nós falamos da concha acústica? Olha ela aqui, ao lado da estátua de Davi. Atualmente, nenhum dos dois estão mais aqui no estádio. A concha acústica foi demolida em 1969 para a construção da arquibancada Tobogã, com a ideia de aumentar a capacidade do estádio. Já a estátua de Davi, localizada entre a arquibancada leste e a concha acústica, foi movida para a Praça Charles Miller. Como se tratava de um período ditatorial, a estátua de um homem nu não foi muito bem aceita. E depois de um grande apelo popular, ela foi movida novamente em 1974 para o Serete, localizado no Tatuapé, onde pode ser vista até hoje. Agora, eu quero saber o seguinte. Tente recordar se você tem alguma memória, lembrança que você viveu em algum patrimônio histórico de São Paulo.
Ó, se precisar, já sabe, né? Pausa o vídeo aí. Essa daqui é a parte que o público não vê, mas que também é cheia de histórias e memórias. Diariamente, nós cruzamos esses espaços que antigamente eram ocupados pelos administradores do estádio ou pelos próprios jogadores, que usavam salas como essa como alojamentos. Imaginem quantos sonhos foram construídos aqui. Atualmente, esse espaço abriga toda a área técnica e administrativa do Museu do Futebol. Antigamente, aqui nesse espaço funcionava o GCRIM, Juizado Especial Criminal, um órgão responsável por acelerar o processo de punição de crimes de pequeno porte que aconteciam aqui dentro do estádio do Pacaembu. Mas atualmente é aqui onde funciona o nosso núcleo educativo, a equipe responsável por recepcionar e acolher diariamente visitantes do mundo inteiro. Nosso papel é instigar e estimular o visitante a refletir um pouco mais sobre o acervo do museu. É muito interessante como tudo pode carregar histórias. Portas, janelas, vigas, o teto, o chão, verdadeiros portais de memória de momentos cotidianos ou inesquecíveis. A história da cidade é também a nossa história. Existimos nela e ela existe em nós. Agora que o vídeo está chegando ao final, diz aí, que lugar da sua cidade você escolheria para fazer um vídeo como esse? Pense nos motivos da sua escolha, o que, que você gostaria de mostrar para as outras pessoas. Então é isso, meu povo. Espero que vocês tenham curtido o nosso vídeo. Nós abordamos hoje uma pequena fração da quantidade imensa de histórias e memórias sobre a estrutura desse verdadeiro patrimônio histórico que é o estádio do Pacaembu. E se vocês ficaram curiosos para sentir essa imensidão de pertinho, não deixem de visitar o estádio e também o Museu do Futebol. Esperamos vocês!